Buenos de veras! Tudo bem com vocês? Tudo certinho? O nosso vídeo de hoje, eu vim trazer para vocês cinco motivos ou cinco fatos, se é que se pode se chamar assim, de por que eu uso o Enem. Cinco fatos que me fizeram usar Enem. Pronto, acho que esse vai ser o título. Cinco fatos que me fizeram usar Enem. Acho que tá bom esse título, né? Não sei, vou pensar. Primeiro fato, deixa eu ver aqui. Ele é muito prático no sentido que ele alisa e ele tinge o meu cabelo ao mesmo tempo. Ou seja, eu não preciso, tipo, pintar o cabelo hoje e passar o Enem amanhã ou daqui 2, 3, 4, 5, interessa, X dias para poder tê-los lisos. Eu faço isso numa tacada só. Pá! Tudo bem que demora um pouco, né? Não é assim de imediato. Pá! Passou, tingiu e alisou. Tudo bem, não é assim. Mas, gradativamente, eu consigo os dois efeitos numa aplicação só. Isso para mim se chama praticidade, o que eu adoro, né? Número 2. O alisamento é para todo sempre. É para sempre. Para sempre, se eu não cortar o meu cabelo, eu vou acordar com este cabelo. É Eu de só novo. pentear, é só pentear. Quietinha. É só pentear, passar a escova e pá, tá arrumada, filha. Tá? Esse é o segundo fator que me fez usar Enê. O terceiro fator, o fator brilho. O Enê é uma das químicas que mais deixam os nossos cabelos brilhantes, os nossos cabelos brilhando no meio de tantos outros tratamentos que eu já fiz. Eu tinha um brilho, até um certo brilho legal, quando eu cheguei a fazer progressiva. Mas o Enê, pra mim, é o tratamento que mais me deixou o cabelo com brilho. Tudo bem que tem os tratamentos ajudam, tudo. Mas o Enê, por si só, ele já é você vai derrubar o fone aí, ó. Ele já é um tratamento que deixa o cabelo, que dá um brilho pro cabelo. Ele já vem com essa promessa de deixar os cabelos não só lisos, como tingidos e também muito brilhantes. Certo? Quarto. Não. Olha, a pessoa tá estudou não, né? Estudou não, né? Quarto. Quarto fato que me fez usar Enê é baratinho. É. Mal menos baratinho, né? Ultimamente tá meio carinho, né? Em 2000 e... Não, eu não vou falar em 2007. Eu não lembro quanto era naquela época, porque eu acho que até a moeda era diferente naquela época, mas enfim. Eu acho que era moeda, não era real ainda. Não sei, eu não sei. Enfim, não vou ficar entrando em política aqui. Eu vou falar de 2013 pra cá. Quando eu comecei a comprar o Enê, eu comecei pelo Enê Pelúcia Bisnaga. E eu pagava, eu lembro que eu pagava por ele a bagatela de R$ 2,50, R$ 3,50, mais ou menos. R$ 3,50. Era o que eu pagava naquela época. Hoje é R$ 7, fia. É R$ 8. No Armarinhos Fernando é que você acha o Pelúcia Bisnaga ainda em promoções. Você acha de R$ 4,90, R$ 5,90. Mas se tu for comprar por aí, fia, é R$ 7, R$ 8, R$ 9. Por aí. Então, tá ficando um pouquinho caro. Tá ficando um pouquinho caro. Porque tudo bem que eu só faço raiz. Então, acaba saindo. Tá caro, mas acaba saindo barato. Porque uma bisnaga ou um poche, ou como eu costumo falar, um saquinho, né? Desses Enês de saquinho, agora eu consigo aplicar duas vezes. Né? Então, tá. Eu faço a aplicação de 15 em 15 dias. Então, pra mim, até que sai um sachê ou uma bisnaga dá pra um mês. Legal, vai. Continua barato. Tá barato, vai. Perdi muito tratamento por aí, tá até barato. Tá legal. Quinto fator que me fez usar Enê. Cinco. Ele deixa o efeito do Enê, é um efeito de um cabelo natural. Algumas vezes, as pessoas me perguntam, as pessoas que não me conhecem, às vezes me perguntam, se meu cabelo é natural, se meu cabelo é assim. Eu falo, não.
Para algumas pessoas eu falo a verdade, para outras, sinceramente, eu prefiro não falar, porque eu já sei qual vai ser a resposta e eu vou responder também, então é melhor não falar que eu uso o Enem. Mas não é preconceito não, tá? Não é vergonha não, é para evitar discutir, é para evitar brigar, porque se vier falar M, eu vou falar M maior ainda e não vai prestar. E para algumas pessoas que eu já conheço, assim, que eu já sei que vão me criticar, eu prefiro não falar para evitar atritos, né? Eu sou dessas, agora eu sou dessas. Mas aí as pessoas, nossa, que cabelo bonito, cabelo natural. Aí às vezes eu falo, não, é Enê. Olha, nossa, que bonito. Nunca pensei que. Uma vez uma me falou assim, eu nunca pensei que o Enê pudesse achar um cabelo tão bonito. Parabéns, seu cabelo é muito lindo. Aí eu me achei, né? Então, assim, quando se chega. Outro fator também, aí seriam seis, mas eu vou incluir esse sexto fator no quinto fator. Outra coisa também é que quando a gente chega no nosso liso desejado, a gente se livra da chapinha. Pra quem gosta de cabelo liso, como eu já falei em vídeos aqui, eu não gosto de me ver com o cabelo cacheado. Eu não acho que o cabelo cacheado, embora seja o meu cabelo natural, eu não acho que o meu cabelo cacheado combina com o meu rosto. Eu não gosto. Eu, particularmente, eu não gosto de me ver de cabelo cacheado. Então, eu gosto do meu cabelo assim, liso. Então, mesmo que eu não usasse Enê, eu estaria na chapinha, com certeza, com toda a certeza do mundo, eu estaria na chapinha. E o Enê me fez. Largar a chapinha, poder acordar com o meu cabelo assim, liso, leve, solto, sem chapinha. A não ser quando eu demoro muito para aplicar. E aí a raiz cresce um pouco mais. Aí quando eu. Até eu conseguir alisar ela de novo, eu preciso estar passando chapinha. Óbvio. Mas quando eu faço as aplicações certinhas de Enê, ou quando eu peço ajudinha de alguma progressiva, de algum botoxinho, sem formol para dar uma baixada nessa raiz, é assim que ele acorda, gente. Eu não preciso de chapinha. Então, para mim. Isso para mim é um motivo, é o quê? É o último motivo, mas não menos importante. É um dos mais importantes motivos, né? É essa liberdade, essa praticidade. Você poder tomar um banho de chuva, você não ficar com medo do cabelo ficar. Você poder tomar uma chuva e saber que o teu cabelo vai ficar legal, sabe? Você suar, sabe? Saber que a tua franja vai ficar legal, entendeu? Eu morro de medo de quando o meu cabelo. Tá com a raiz muito alta, às vezes que ele tá, eu prancho a franja, eu morro de medo de suar e a franja fica toda. Porque eu suo muito, eu não sei se eu tô na menopausa ou que diacho eu tô, eu suo muito, muito. Então, assim, pra mim o Enê é praticidade, é liberdade e assim, é tudo de bom. Eu não deixaria, não penso em deixar o Enê, as pessoas me perguntam se eu penso, já pensei em deixar o Enê, já Deixou. deixei algumas vezes, sim. Mas sempre volto para ele. Não tem jeito. E agora, neste momento, eu não tenho nenhum plano sequer de pensar em deixar de usar Enê. Por enquanto, não digo, eu nunca digo nunca, porque nunca para mim é muito longe. Nunca para mim é muito grande. Mas intenção eu não tenho. Às vezes demoro para fazer aplicações para. Às vezes demoro para fazer as aplicações, por falta de tempo, na correria, às vezes dá preguicinha de aplicar, mas eu sempre volto. Eu sempre volto e jamais deixarei de usar. Certo? Então é isso, meus amores. Esses foram os top 5 fatos ou fatores, como preferir, que me fizeram usar Enê, que me fazem continuar também no Enê até hoje. E o de vocês? Vocês têm mais alguns, fora esses 5 que eu citei? Que fizeram vocês adotar o Enem, me conta aqui embaixo nos comentários que eu vou adorar saber, tá bom? E é isso aí, meus amores. Se vocês gostaram desse vídeo, já sabe, clica em gostei, dá um joinha, dá um lá. Eu acho que parece que eu levei uma chinelada nas bochechas. Eu acho que eu passei blush demais, gente. Olha isso, parece que eu levei uma chinelada. Misericórdia, gente. Vai, enfim. Gente, olha as bochechas da mãe, sabe essa. Dá seu joinha, dá seu like, certo? Que só você Ai. sabe dar. Compartilhe nosso vídeo nas suas redes sociais. Fazer vídeo com o Gabi aqui na mesa é assim. É bagunça. Compartilhe nosso vídeo nas suas redes sociais, aí no seu Facebook, no seu Twitter, nos seus grupos de WhatsApp. Manda pra tua sogra, pra tua cunhada, pra tua prima, pra tua tia. Manda pra todo mundo, tá bom? Seu E se irmão? não for inscrito no canal, faz favor. Se inscreva no nosso canal porque ele é muito legal, por favor. Obrigada de Dá nada. like. Dá seu like, obrigada de nada também, tá bom? E é isso aí, meus amores. Muito obrigada por assistir mais este vídeo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Um beijo, um abraço, fui. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau. Tchau, até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, É beijo. nóis.